Estamos aqui na Servopa, estamos na Matriz, em Curitiba. Estamos testando aqui um automóvel Fox. O cliente reclamou com barulho que seria alguma coisa de carpê, alguma coisa na carroceria. E com a máquina, com a oscilação que estamos aqui, bem rápido, o mecânico aqui em menos de 5 minutos conseguiu identificar o problema que estava aqui nesse ponto que eu estou apontando aqui, que é o batente do encosto do banco. Ele está batendo, ou seja, mais uma vez o nosso equipamento mostrando a eficiência dele. Esse problema estava na parte de trás do carro, então colocamos a Ruidcar para oscilar na suspensão traseira, e esse problema não era a suspensão e sim o batente do banco. Então, mais uma vez provando que a máquina provoca qualquer barulho. Ok, pessoal? Estamos aqui na concessionária Volkswagen, a empresa Servopa, em Curitiba. Então ali o pessoal já localizou o barulho. Eficiência comprovada.